Hey guys, eu sou o Thiago Locke, sejam bem-vindos à Taverna Retrô. Hoje é sábado, dia 7, são 9h03 agora da manhã, e acabei de ser surpreendido por uma entrega que acabou de chegar muito antes do prazo estimado do Mercado Livre. E hoje a gente vai fazer um unboxing aqui. É um KNAP, ou KNUP, não sei como se pronuncia. É um mini videogame, um mini console, a máquina de emulação, que aparentemente roda NES e Master System. Então vamos aí fazer um unboxing desse bichinho. Vou pegar aqui minha faquinha de abrir pacote e vamos mudar a posição da câmera. Bem, já posicionei a câmera aqui em cima. Nunca fiz isso antes, então não sei se tá bom. Alô? E vou começar a abrir aqui. Bem, vamos lá direto para o que interessa. KNAP aqui parece que é a marca do produto, né? E esse M3GA Game é o produto em si. Ele vem com um controlezinho. Eu não sei se dá para jogar para dois ou se você pode jogar, usar ele como player 1. E aparentemente, pelo íconezinho aqui, ó, também deve dar para você ligar um controle externo USB, ao que me parece, mas não tenho certeza. O modelo dele é esse KP GM002. Então vamos abri-lo aqui. Vou tirar o controle aqui do plástico. Muito bonitinho e muito retrô mesmo, né? Olha lá. Controlezinho, formato quadrado retangular, né? Tipo NES ou Master System. Start, Select e quatro botões. Ele é USB aqui, cabinho é igual carregador de celular, tá? Agora vamos ver aqui. O console, será que ele vem carregado? Será que ele vem com bateria? Esse é o console em si. Mesma coisa. Tem um botão aqui que deve ser o botão mode, né? De voltar para o menu, alguma coisa assim. Quatro botõezinhos aqui, normais. A, B, X, Y. Start, Select. Aqui em cima ele tem um liga-desliga. Beleza. Aqui o espaço para entrar o controle, USB. E aqui eu não sei se é para fone ou se é para o carregador, mas ele deve carregar pela USB. A bateria igual a de celular antigo, tipo Nokia, eu acho. Se tiver algum problema com ela, não é difícil de encontrar. E se também você quiser ter mais de uma, é bem útil. Vou colocar aqui a bateria, fechar e vamos ligá-lo. Olha que maravilha! Nossa! O som é bem alto, hein? Tem um dial aqui, ó, desse lado. Um dialzinho, vou abaixar o volume aqui para não prejudicar o vídeo. Beleza, já estou aqui com a câmera no ângulo certo. Vamos testar aqui algum jogo. Vamos ver aqui Super Mario Bros. Super Mario Bros. Um player, dois player. Só dá para um player porque ele só reconheceu um controle. Acredito que seja isso. Vamos lá, Super Mario, clássico, Mario de sempre. Tô sentindo aqui talvez um pouquinho de problema de input lag. É. Não achei a emulação dele perfeita. Você aperta o pulo, ele demora mais ou menos um tempinho ali para dar a resposta. Tá? Não é instante. Vamos experimentar outro game aqui. Vamos ver se isso é uma característica recorrente. Uma Contra Force, Super Contra 7. Vamos ver o Contra Force. Capaz de ser muito difícil, né? E eu não consegui jogar bem. Mas vamos descobrir. A telinha dele é bem pequena, tá? Eu não sei se esse jogo é assim mesmo, mas eu tô sentindo como se fosse um lag mesmo, entendeu? Como se ele estivesse rodando lento. Essa é a minha opinião.
Esse console aqui é aparentemente uma alternativa àquele SUP ou SAP que tem vendendo por aí também. E vi reviews desse SAP que são muito positivos, dizendo que ele tem a emulaçãozinha perfeita, que a resposta é em tempo real e tudo mais. Eu não peguei muito a geração 8 bits, então eu não conheço a maioria desses jogos. Eu joguei 16 bits para frente, então você vê que eu tô completamente perdido aqui no que eu tô fazendo. É mais para mostrar mesmo aqui o desempenho do consolezinho. Botei aqui um Double Dragon. Nesse daqui eu tô sentindo os controles talvez um pouco mais responsivos. Agora que eu entendi como é que funciona isso aqui. Um botão bate para trás, o soco é para trás e o chute é para frente. Tá, beleza então. Tá, esse daqui tá com uma resposta melhor, um pouquinho melhor, tá? Sem atraso. Bem interessantezinho para você passar o tempo ali rapidinho na fila de espera do médico. Ou para você jogar deitado na cama antes de dormir ali um pouquinho, para dar uma distraída, mas não recomendaria para você fazer um long play assim, imersivo. Vamos lá, tá bom disso aqui, né? Vamos experimentar agora o controlezinho que vem. Desliguei ele aqui para plugar o controle. Vou colocar aqui. Ao contrário. Vou ligar de novo. Deixar ele aqui assim, ó. E tentar usar o controle para mexer. Inicialmente já não funciona o controle, tá? Então ele provavelmente deve funcionar só como Player 2. Vamos abrir um jogo aqui. Mortal Kombat. Mortal Kombat teoricamente tem que dar para dois. Então aqui com Player 1 para selecionar, vou deixar ele quieto aqui, ó. E vou tentar dar um start para ver se ele entra o Player 2. Entrou, beleza. Funciona aqui o controle, mas ele só funciona com o Player 2. Escolher alguém aleatório aqui e aqui também e tentar usar o controle. Olha, muito atraso, tá? Muito, bastante atraso na resposta. Coloquei aqui o Mario 3 para a gente experimentar mais uma última tentativa de ver se consigo dar a aprovação aqui pro console. Vamos experimentar aqui. De repente, dependendo do jogo, né, mudo de opinião. Não tô sentindo ele muito responsivo, cara. Tá mais responsivo do que nos outros jogos. Talvez não mais do que no Double Dragon. Ele varia, né? Talvez seja por uma questão de performance aí, não sei. Não sinto ele responsivo como se eu estivesse jogando no console de verdade ou como se eu estivesse jogando num bom emulador, tá? A impressão é uma dificuldade de jogar. Não é que seja lerdo, o jogo está rodando bem, tá? O emulador está rodando o jogo bem. É mais uma questão do controle e do input lag do que da própria emulação, tá? Só para constar, ele não tem save state, ele não salva, tá? Então é para você dar aquela ligadinha nele, jogar um pouquinho, fechar o seu jogo e seguir com a sua vida, porque não tem save state e também ele não salva no, na própria ROM. O que eu não vejo como um grande problema não, tá? Me passa uma impressão mais retrô casual mesmo. Acabei de plugar aqui na TV, resolvi fazer o teste com o cabo AV para ver se funciona direitinho. Primeira observação aqui é que tem umas linhas verticais bem gritantes na frente da tela, mas elas não chegam a atrapalhar na minha opinião. Deixa eu ligar o áudio aqui. Ele tem um ruidinho de fundo, dá para perceber, né? Aumentar aqui o volume do áudio. Tá saindo na TV já. Não vou aumentar muito, deixar baixinho para não prejudicar aqui o áudio do vídeo. Vamos lá. Vamos testar algum outro aqui. Adventure Island. Esse jogo é baixinho, então dá para aumentar um pouquinho aqui.
Olha, eu tô sentindo ele bem mais responsivo na TV do que na própria tela do console, tá? Não sei se tem a ver ou se é uma questão do próprio jogo. Depois eu vou experimentar outro jogo que eu tava testando antes. Muito melhor a sensação de jogar com ele plugado na TV, viu? Achei bem mais responsivo. Vamos ver outro jogo. Algum que eu já estivesse jogando de antes. Vamos ver lá o primeiro Mario lá. Que foi o primeiro que a gente testou. E foi aquele que eu senti o input lag logo de cara. Vamos ver se eu sinto também aqui. Tô sentindo, mas muito pouco. Muito pouco mesmo. Na TV ele funciona muito melhor do que na própria mão, tá? Só que ele não tem uma imagem muito boa, talvez isso seja da qualidade do cabo. Você vê que ele tá um pouco escuro, né? A própria cor do Mario ali, você vê que ele não tá com muita saturação. O azul não tá muito saturado, as cores estão um pouco aquém do que a gente está acostumado a ver na tela. Mas a sensação de jogar é muito superior, muito melhor do que a sensação de jogar na mão. E eu sou um cara entusiasta de consoles portáteis, né? Gosto muito de portáteis e gosto muito da sensação de jogar com console em mãos. Mas esse minigame especificamente... Tô com a impressão de que ele funcionou muito melhor na TV. O que aconteceu ali que eu não vi? Ah, tá, eu entrei no cano. É isso aí. Muito melhor na TV. Por hoje é isso, galera. Eu não tenho um vídeo muito elaborado pra passar pra vocês hoje. É mais esse unboxingzinho mesmo e primeiras impressões aqui do KNAP. Então é isso, guys. Deixem um like nesse vídeo, inscrevam-se nesse canal. O primeiro link da descrição aqui é um link para você fazer parte do nosso grupo no WhatsApp. É só clicar e entrar, pode chegar lá, se apresentar para a galera. O pessoal tá sempre conversando lá, trocando ideia. Então fique à vontade para entrar e participar. E a gente se vê no próximo vídeo. Valeu, fui!